Eu tive medo. Quando a gente fez esse trabalho, eu tive medo. Mas o medo nos alerta dos riscos, do perigo. Quando você vê um jogo duro que acha que não dá pra você, você espera. Você espera a sua vez. O medo é bom. Um pouco de medo é bom. Agora, o medo é ruim quando ele toma forma de fobia. Quando ele impede a gente de avançar. Quando ele te impede de criar um novo projeto, de realizar coisas. Aí o medo é ruim. Tem gente que pensa que o corajoso não tem medo. Você sabe o que a coragem faz? A coragem te dá energia para você utilizar o seu potencial e sobrepor o medo. Então, se você tem vontade de fazer um projeto, mas por medo você não faz, levanta da cama, levanta do sofá e começa a planejar. Haja. Vai para cima, realiza. Que opção que a gente tem se a gente não fizer acontecer todos os dias? Onde é que a gente vai buscar iniciativa se não for dentro da gente mesmo? Tem um monte de gente que acha que você é incrível e você nem se dá conta disso. Vamos fazer acontecer. Quanto maior a luta e maior o preparo, mais sucesso você vai ter. Quando a gente criou esse projeto, a gente pensou em explorar a capoeira além da roda, além do jogo, além da luta. A gente queria fazer a capoeira chegar onde às vezes ela não chega. Capoeira de Outra Maneira foi lançado para fazer com que aqueles que não gostam da arte pensem de outra maneira. Aqui é o professor Danilo, da rádio capoeiraviva.net. Mostra o caminho que eu chego.
Yeah.